Futebol de Verdade, com António Tadeia. Olá a todos, muito bom dia e sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Futebol de Verdade. Eu creio que é 146 para 2024. 3-2024. Assim é que é. Tem que. Uh, isto sabem que isto começa a deixar de ser todos os dias e a malta começa a perder um bocadinho aqui a cadência. Mas é assim, é mesmo. 146 para 2023-2024, hoje é segunda-feira, é dia 25 de março de 2024 e estamos em plena pausa de seleções, e por isso mesmo aquilo que eu uh, vos deixei perguntado hoje, e quero saber as vossas respostas é quem é que vocês acham que são os favoritos para ganhar o próximo Campeonato da Europa? Isto porquê? Porque tivemos as principais seleções, as principais candidatas a jogar uh, no, uh, no último, no, no último, uh, na última semana, semana passada. Vamos ter uh, vamos vocês a jogar amanhã também. Aliás, amanhã é a data em que vamos ter também, uh, vamos chegar a conhecer os três últimos finalistas. Do uh, Campeonato da Europa de 2024. Porque? Porque vão jogar-se as finais dos playoffs amanhã, 17 horas, uh, para saber quem vai ficar no grupo de Portugal, a ah, esse, Geórgia, Grécia. Eu costumo geralmente dar aqui uma espécie de beijo da morte à maior parte das equipas, mas eu acho que vai ganhar a Geórgia, porque acho que a Geórgia neste momento tem uma equipa equivalente à Grécia e a jogar em casa pode ser sempre uma vantagem, além de que há ali uma espécie de encontro com a história uh, para esta geração de ali e outros que tais tá. portanto, pode ser a primeira fase final da seleção da Geórgia, a seleção da Geórgia que, se bem se lembram, aqueles que já são assim mais experientes, como é o meu caso, tinha uma série de jogadores importantes, uh, por exemplo, na seleção soviética de 1982, aquela equipa uh, que era bem boa a equipa da União Soviética de 1982, o Shengalia uh, era uh, georgiano, uh, e havia mais uma série de uh, jogadores importantes que vinham da uh, Georgia. Eu creio que o próprio Kidiatulin era georgiano, embora este já não seja de 82, seja de 88. Bom, já sabem, pergunta que tenho para vocês é. Quem são os favoritos para ganhar o Campeonato da Europa? Deixem a vossa resposta nos comentários e ela será lida por aqui. Vamos falar todos um bocadinho sobre isso, mas estava a dizer amanhã, 17 horas, Jorge e Grécia, para definir quem vai ser o uh, quarto o país presente no Grupo de Portugal. Uh, mais tarde, às 19h45, ainda vamos ficar a conhecer então os outros dois uh, finalistas, com esse, Ucrânia e Islândia e esse Gales-Polónia, ambos as. 19 e 45 e vamos ficar então a conhecer todas as seleções presentes na fase final do Campeonato da Europa de 2024, embora me pareça que uh, os favoritos não vão sair deste lote de três equipas que vão apurar-se amanhã via playoff, algo muito estranho estaria a passar-se. Vamos ter também, no entanto, amanhã mais uma série de jogos uh, interessantes para, entre equipas eventualmente, candidatas. A França joga às 20 horas, joga em casa com o Chile, depois de ter perdido com a Alemanha na última data FIFA. Portugal joga às 19h45 na Eslovénia e o jogo passa na RTP1. Eu vou estar a fazer os comentários, embora daqui de Lisboa, do estúdio, não vou estar presente no estádio. Além disso, vamos ter ainda um Alemanha-Países Baixos, também 19h45. Um Inglaterra-Bélgica, também 19h45. Uh, e uh, deixem cá andar com isto mais para baixo porque eu acho que também joga a Espanha um, amanhã se calhar estou enganado, estou agora a olhar para isto uh, e não estou aqui a descobrir a Espanha um, aparentemente a Espanha se calhar jogará só na próxima quarta-feira vamos lá ver, deixem-me cá fazer aqui uma pequena pesquisa uh, para ter a certeza disto que vos estou a dizer não, Espanha joga com o Brasil Uh, amanhã também. Uh, e portanto, escapou-me aqui, uh, não sei porquê, às 20h30. Portanto, temos um Espanha-Brasil, Brasil que acaba de ganhar a Inglaterra uh, na, na data FIFA anterior. Portanto, uh, a maior parte das equipas, a Itália também uh, jogou e teve dificuldades, a Espanha perdeu com a Colômbia. Portanto, estamos aqui perante uma série de uh, seleções que estão a uh, fazer os últimos preparativos para jogar a fase final. E aquilo que eu quero saber da vossa parte, já vos disse, é. Quem é que vocês acham que está uh, melhor posicionado para ganhar o próximo Campeonato da Europa? Hoje de manhã escrevi no meu Substack, está a passar aqui em rodapé o, o endereço para poderem ler: uh, tadeia.substack.com. Uh, escrevi um bocadinho sobre uma coisa que o, uh, um de vocês. Um, me tinha perguntado aqui na edição do Futebol Verdade da última sexta-feira que era se esta equipa tinha uma vantagem psicológica, esta equipa de Portugal, face a todas as outras uh, que a antecederam, e eu achei logo na altura que era uma reflexão muito interessante, porque eu creio que sim, que tem, uh, porque esta nossa seleção. Tem face a outras seleções que tinham, se calhar, tanto talento como esta, e eu acho que a seleção de 84 era incrivelmente talentosa, só que tinha atrás dela um passado recente de fracasso constante, e portanto, os jogadores não tinham um mundo como têm hoje. A seleção é que ali entre 2000 e 2006 era incrivelmente talentosa, eu acho que a seleção de 2000 foi das que melhor jogou uh, no, no futebol português, embora ainda não tivesse Ronaldo, depois a de 2006 tem essa vantagem de poder juntar Ronaldo com Figo, uh, já um Ronaldo já com alguma, uh, com algum arcabouço, não tanto aquele Ronaldo de 2004 que ainda não era absolutamente decisivo, uh, e um Figo ainda, muito dentro do prazo de validade, e portanto eu acho que a seleção de 2006 também tinha essa vantagem. Só que aqueles integrantes da geração de Ouro, a geração que foi campeão do mundo de sub-20 em 1989 e 1921, foram os jogadores que Cresceram a viver com o fracasso. Eles uh, foram adolescentes a ver a seleção a cair sempre, a baquear sempre. Eles próprios baquearam uh, no uh, Mundial de 94, não conseguiram a qualificação. Voltaram a baquear no Mundial de 98, não conseguiram a qualificação. E, portanto, isto, de certa forma, também os uh, diminuía um bocadinho quando iam uh, cruzar-se com outro tipo de adversários. Vamos olhar para os vossos comentários. Já sabem o que é que eu quero saber de vocês: quem são. Os favoritos para ganhar o próximo uh, campeonato da Europa, na vossa opinião? Bom, vamos lá, começar pelo início. O primeiro a chegar hoje foi o Gabriel Santos. Bom dia, Gabriel. O André Passos deixa aqui uma pergunta que eu só ouvi agora mesmo, há bocadinho antes de começar a emissão, porque estava a fazer outras coisas e não tive ainda tempo para esclarecer. Mas uh, prometo que a esclarecerei uh, e que uh, tentarei perceber o que é que se passa aí. Pergunta ao André o seguinte: Bom dia, Sr. António. Para termos, a... deixa-me ao senhor de parte. Se fazem favor, para termos acesso experimental aos seus artigos, temos que baixar a app do Substack ou pode ser mesmo na web. Abraço e boa semana. Olha, André, eu acho que pode ser em qualquer lado, pelo menos foi essa a indicação que eu deixei uh, no back office do, do, do site. Isto é, quem quiser aceder num período de teste que eu até achava que era um mês e agora fui há bocadinho lá a espreitar, e parece que é só uma semana. Uh, ter um período de teste uh, ao conteúdo premium do meu Substack sem pagar, um, para perceber se eventualmente quer mesmo meter-se nisto ou não, porque a subscrição custa 5 euros por mês para lerem tudo e mais alguma coisa e não se ficar nem apenas pelos conteúdos gratuitos. Um, tem agora essa possibilidade de um período de trial, um período de teste, que eu achava que era de um mês, mas aparentemente é de uma semana. E uh, eu achava que era em qualquer lado, isto é, bastava a pessoa. Uh, clicar lá e dizer quero fazer um período experimental uh, e deixando a sua informação podia fazer esse período experimental cancelável antes de vir a primeira cobrança uh, mas agora tentei também aqui um bocadinho à pressa uh, e uh, tentei no telemóvel e aquilo que me apareceu porque não tinha que mudar a Google ID aqui do computador e já era uma confusão e já não ia ter tempo para fazer tudo antes de começar o futebol de verdade. E aquilo que me apareceu de facto foi uh, a possibilidade de ler um post gratuito Uh, descarregando a app do Substack. Eu encorajo-vos a descarregarem a app do Substack, atenção. Uh, Porquê? Porque podem aceder não só aos meus conteúdos, mas a muitos outros, de muitos outros autores, uh, uh, e é uma maneira prática de poderem ler as coisas através da app. Uh, é uma maneira muito prática e a app está bem fixe e, e, e é bem catita uh, poderem tê-la para poderem estar a, a par com uma série de coisas. Mas um, não tenho a certeza que seja possível fazer isto sem ser através da app. Vou descobrir e depois darei uh, notícias Luís Mendes Olá Bom dia aqui é bom dia ainda aí onde tu estás em Moçambique se calhar já é uh, boa tarde o Luís Cito Bom dia boa semana também uh, Vítor Cardoso uh, Bom dia e uma boa semana para todos e pergunta ainda ao Vítor uh, se o J do Vitória Sport Clube terá reais possibilidades de se manter na seleção e como explica o esquecimento ao qual foi votado Pedro Gonçalves? Olha, duas perguntas às quais eu vou responder. A primeira, eu acho que o Roberto Martins está a ser genuíno e sincero quando diz que estou muito do empenho que o Jota meteu nos treinos aos quais foi chamado agora. No entanto, acho muito difícil que o Jota possa caber numa lista da Seleção Nacional uh, que não seja esta, em que há 30 e tal jogadores, em que houve oito que não estiveram no primeiro jogo, há oito que não vão estar no segundo jogo, e aí fará algum sentido que ele venha a ser chamado. E aliás, a prova para isso é que o próprio Pedro Gonçalves, e eu já fui até gozado aqui muitas vezes, porque a malta acha que eu uh, gosto demasiado do, Pedro, do futebol do Pedro Gonçalves, uh, do Pedro. Pedro Gonçalves não nem o conheço, nunca falei com ele. Mas uh, um, o próprio Pedro Gonçalves não conseguiu entrar e eventualmente entraria agora nesta lista também. Mas até aqui não conseguiu. E estamos a falar de um jogador que, apesar de tudo, está num patamar acima uh, em termos de qualidade e em termos de capacidade. E uh, ele próprio teve sempre muita dificuldade entrar na seleção de Portugal neste momento. É muito complicado, muito complicado. Uh, e é preciso termos a noção disso e aproveitarem os jogadores que conseguem lá ir, nem que seja uma vez, aproveitarem ao máximo a experiência, porque não é coisa que seja muito fácil uh, neste momento. Uh, Gerardo Castro, bom dia. Alessandro Salazar, que lá está, também está em Moçambique. Moçambique está aqui a uh, bater-se bem. Já diz boa tarde. Moçambique é mais tarde, não é? aliás, basta perceber: Costa do Índico, uh, o, o fuso horário é mais à frente. Um, Pedro Fonseca, bom dia. O Pedro Almeida, bom dia, boa semana a todos. Arnaldo Guimarães, bom dia a todos. Alfa Candé, boas, uh, olá. O Alexandre Salazar diz, o temporal de Maputo obrigou-me hoje a Home Office. Olha que sorte, hein? Pelo menos assim permite-me assistir ao Futebol de Verdade. Muito bem, Alexandre, bem-vindo. Ainda bem que está por cá. Uh, Afonso Silva, boas. Mete ainda mais um Futebol de Verdade por semana. À sexta, ninguém vê podcast. Já está tudo a pensar no fim de semana. Pronto, está assim, está feito. Também à sexta é só para premiums, portanto, mas a malta pode ver depois quando quiser. Uh, eu não vou, a sério, não vou. Já tive queixas pessoal que vem para aqui depois de comentar e dizer: é passas a vida a, a dizer porque é que fazes, porque é que não fazes, a tentar fazer cross-selling. Não vou falar mais sobre isso. O futebol de verdade, até ao final desta época, vai ser assim. Muito resumidamente, futebol de verdade, live, meio-dia e meia, segunda-feira, para todos. Futebol de Verdade Live, meio-dia e meia, sexta-feira, só para subscritores premium do meu Substack. Os outros podem assistir depois, ao final dessa tarde. E, além disso, Futebol de Verdade Flash, a seguir aos jogos, que contam para títulos, entregues na noite dos jogos aos subscritores premium do meu Substack e entregues 48 horas depois via YouTube, a quem quiser ver, fica aberto para toda a gente. É assim que vai ser. Até final da época e não vou gastar mais do vosso tempo com isto. Não é por mim, é para vocês, porque depois vêm para cá dizer-me que eu estou sempre a dizer: o que é que têm que fazer e têm que subscrever o substank? E a malta a dizer: não há direito, passas a vida a, a vender coisas. É E eu não, não, não quero mais amassar-vos com isto. É assim que vai ser, é assim que vai uh, ser até o final desta época. Depois, na próxima época, logo se vê. Uh, na próxima época, logo vejo o que é que faço. Uh, e vou decidir, tendo em conta aquilo que são as minhas necessidades enquanto jornalista independente dos grandes grupos de mídia porque isto é o meu trabalho, basta. E mais, e já perdi qualquer esperança de um dia vir a viabilizar isso através das escalas. Estão aqui agora 82 pessoas. Ah, este esta hora de trabalho que eu aqui estou a ter, vou dizer-vos, ganhava mais se fosse levar as escadas. Portanto, não, não é por aqui. Não, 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 de todo, não é por aqui, este é um serviço que eu tenho todo o gosto de prestar porque gosto de conversar aqui convosco, e muitas vezes saem-me daqui ideias, lá está, ainda na semana passada, do Futebol de Verdade, da última sexta-feira, me saiu a ideia para poder escrever o último passo de hoje de manhã. Luís António Cabral, bom dia, Josias Martins Cardoso, bom dia, e o Daniel Martins é o primeiro a apresentar os favoritos, eu queria que elaborassem um bocadinho mais, para podermos discutir também um bocadinho o tema, só dizer os nomes é fácil. O Daniel Martins aponta aqui como favoritos à vitória neste, uh, neste uh, Campeonato da Europa, a Inglaterra, a França e Portugal. Uh, muito bem, são, são, eu, eu já vos disse, já estou aqui em oito uh, seleções, uh, estas três. Eu se calhar tirava a Inglaterra, porque acho francamente que aquilo quando chega à altura falha sempre. Mas França e Portugal uh, são de facto duas equipas muito, muito fortes. Simão Rochinol, bom dia. Para mim, favorita a vencer o Euro é a França, num segundo patamar, Portugal, Inglaterra, Espanha e Alemanha. Também estou aí. Uh, Ricardo Pinho. Olá, Ricardo. Boa tarde. Consegue conceber um cenário onde no próximo Euro uma Grécia volta a ganhar a competição? E se sim, qual seria esse Dark Horse? Os Dark Horses. Os Underdogs. <laughs> Não é? Ah, oh, Ricardo, não, não consigo. <laughs> Aliás, ainda hoje estou para perceber como é que a Grécia ganhou o Euro pelo 2004. É sinal que os outros jogavam todos muito pouco. Uh, mas não, acho que não é possível. Uh, eu acho que, uh, e, e não vou dizer que venho aqui comer o meu chapéu, porque não uso chapéu, que era uma expressão que se usava muito, se no final chegarmos à, à, à final do Campeonato da Europa e o vencedor não sair de um grupo de oito seleções, que eu já disse aqui quais são as oito seleções, é que eu aposto. Uh, e aqui já podemos ter alguns underdogs, que são França. Espanha, Portugal, Alemanha, Países Baixos, Bélgica, Itália, já disse a Espanha? Já nem sei. Pronto. São oito seleções, uh, uh, basicamente. Dessas oito, acho que vai sair o vencedor. Edmiro Miguel Batista, a Alemanha impressionou quando já andava meia morta há vários anos. A Alemanha nunca está morta. Essa é a grande lição que se tira daqui. Uh, vamos lá ver. Eu acho que a Alemanha, neste momento, tem treinador, que é uma coisa que já não tinha, se calhar, há algum tempo. O Nagelsmann tem uma ideia uh, para aquela equipa. Se recuperar, como recuperou neste... Ou vocês repararam que o Toni Kroos voltou à seleção e demorou sete segundos a fazer um passo para golo. É, aos sete segundos já estava a bola lá dentro. Uh, com uma assistência do Toni Kroos, depois de uma data de tempo de, de ausência, volta à seleção, 7 segundos de jogo, passo para golo. É uma, uma, uma adição importante à equipa da Alemanha. E a Alemanha tem jogadores para poder brilhar no campeonato da Europa. Tem o Florian Dietz. Uh, tem o uh, uh, Musiala, uh, tem o Tónico Rose, uh, tem enfim tem, tem na defesa tem jogadores também se tiver o Manuel Neuer tanto melhor uh, é uma equipa se não tiver o Manuel Neuer tem o Ter Stegen que é um excelente guarda-redes também enfim, portanto estamos a falar de uma seleção que tem todas as condições mais a mais a jogar em casa para poder ganhar o próximo campeonato. Luís Mendes, acabou de sair uma notícia de que o Sérgio Conceição agrediu ontem um árbitro e um alcaide em elva num torneio de infantis, ou oh, oh, Luís? Uh, não sei, não faço a mínima ideia, não sei o que é que, não sei o que, é que se passa. Não, não, uh, sei lá, é possível, não faço mas está, eu não percebo se o Luís estás a perguntar se saiu a notícia ou se isso aconteceu mesmo, ou se viste a notícia e estás a perguntar se. Enfim, não sei. Uh, não é o tema de qualquer modo, Josias. Martin de Cardoso, Alemanha, França e Espanha uh, não vai muito longe também daquilo que estava a ser uh, aventado antes, uh, embora não esteja lá Portugal. Josias, vamos lá ver. André Passos pergunta se vou fazer os comentários amanhã. Vou, uh, vou estar na RTP1 a comentar o Eslovénia, Portugal. Alexandre Salazar, das competições em que me lembro de assistir, esta é talvez a edição em que é mais difícil apontar claramente dois ou três favoritos. Diria que há facilmente cinco ou seis. Oh, Alexandre, se tiver que apontar dois ou três, aponto uh, França, Portugal e Espanha, creio que são as três seleções mais fortes. Um, mas não, mas, mas tenho ali depois, lá está Alemanha, Países Baixos, Itália, Bélgica e Inglaterra também estão lá. Uh, portanto, por isso é que eu digo que há oito equipas que podem eventualmente vir a Uh, ganhar. Luís Mendes, este ano, ganha a França, diz o Luís. Pois, também não é arriscar muito, Luís. E o Luís António Cabral, que já no outro dia queria mandar aqui um super sticker. Cá veio ele hoje. Muito obrigado, Luís. Uh, eu volto a dizer, agradeço muito estas uh, contribuições para que o Futebol de Verdade continue por aqui. Uh, só lastimo que seja o Luís António Cabral é subscritor premium. Do meu substack. Portanto, já contribui regularmente e, portanto, mais agradecido eu fico ainda uh, por, por, esta, por, esta, um, por esta ajuda a que o programa continue por aqui em aberto para toda a gente no uh, YouTube. E vamos a ver se eventualmente poderá. Para já não vai, não vai acontecer, não vai passar também para as outras redes sociais em direto. Talvez na próxima época, vou que se vê, conforme as coisas forem correndo por aqui, lá está, no final da época, vamos outra vez fazer aqui um balanço e perceber o que é que pode acontecer com o futebol de Verdade. Isto porquê? Porque eu sei que há muita gente que está no meu substack. Não tanto para ler, porque não, ou não gostam de ler ou não têm tempo de ler, mas sobretudo para reconhecer o trabalho que é feito aqui no meu canal de YouTube, porque de facto o YouTube não. Uh, não rende, e eu, se tivesse que só pensar em termos de tempo de trabalho versus rendimento, já tinha deixado uh, de estar aqui há muito, muito tempo. Bom, João Costa, bom dia a todos. O Norte está cada vez mais a arder, uh, vai valer tudo no próximo mês. Finalmente vamos ficar a saber de que lado estão alguns famosos. Pois não sei, está a falar de quê? Do, do, do Big Brother ou não? Não sei. Uh, Edmiro Miguel Batista, Portugal se encarar este europeu sob o lema Ronaldo e mais 10, penso que não irá ganhar. Oh, oh, Edmir, eu acho que Portugal nunca encarou as competições sob o lema Ronaldo e mais 10. Agora, isso não, isso não equivale. A gente chegar lá e dizer assim, ah, o Ronaldo não serve para nada. Não, uh, eu acho que não, acho que não é por aí. Uh, vamos lá ver, dependerá muito da, daquilo que for a atitude do próprio Cristiano, como é evidente. Eu acho que o Cristiano, no Mundial de 2022, estava num sítio mau, em termos mentais. Não estava... Enfim, tinha acabado de rescindir com o Manchester United. Estava a ter de encarar a possibilidade de fazer um downgrade na própria carreira. É uma coisa que lhe custava, porque já tinha saído como tinha saído da Juventus. Voltar ao United. Aquilo no United não correu bem. Saiu em baixa. Uh, ele não estaria e chegou ali. Apanha uma possibilidade de ter que sair para jogar o Gonçalo Ramos e não levou aquilo a bem e a coisa não correu bem. Não foi bom da parte dele, não foi bom da parte de ninguém. Agora, neste momento, eu acho que as coisas estão uh, diferentes. Acho que há uma possibilidade de, uh, de o Ronaldo já poder encarar. Porque eu acho que o Ronaldo vai jogar alguns jogos. Se calhar o Gonçalo Ramos vai jogar outros jogos. Uh, se calhar, enfim, uh, eu creio que. Um dos dois acabará sempre por estar em campo, mas não há nenhuma razão para uh, ter que jogar sempre um e não ter que jogar sempre o outro, e acho que o próprio já vai aceitar isso muito melhor neste momento. E isso é bom uh, para aquilo. Agora, também não subscreva aquela tese de que o Ronaldo só está lá a estragar. Não está, não é o estraga jogo que está ali, não, não subscreve nada a essa, essa ideia. Luís António Cabral diz que é Portugal e França. O Álvaro Rocha, que é o Gaming is Life, diz que é em primeira Alemanha, segunda França, terceiro Portugal e boa tarde para si também, Álvaro. Uh, e o Luís António Cabral diz ainda, mas como diz o outro, o outro deve ser eu. Ah não, é o Manuel José. O Manuel José é que diz que o futebol é o um momento. Bom, eu não digo isso, mas digo uma coisa que é mais ou menos parecida. Que é o quê? Vamos lá pensar. Portugal em 2016 era a melhor equipa da Europa. Não era, pois não. Todos vamos concordar que não era. Fez um belíssimo europeu, fez. Uh, e fez um belíssimo europeu, mesmo tendo em conta a, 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 a pouca quantidade de jogos que ganhou. Porque empatou os três jogos da primeira fase e depois foi seguindo de empate em empate até à vitória final. Porquê? Porque os europeus ganham-se assim. Os europeus podem-se ganhar jogando muito mais do que os adversários, ganhando os jogos todos, levando tudo de assalto. Não me lembro, francamente, de uma equipa que tenha ganho um campeonato da Europa assim. Ou podem-se ganhar. Uh, naquela lógica de ainda no outro dia alguém me dizia já não sei quem foi que a Espanha quando foi campeã do mundo a primeira vez em... não tenho certeza se isto foi 2010 campeonato do mundo ou 2008 campeonato da Europa mas a primeira ou foi a primeira grande competição que a Espanha ganhou que foi o Europeu de 2008 ou foi o primeiro mundial que ganhou e único que foi o de 2010 a Espanha entrou na competição a perder contra a Suíça o que é que isto nos diz? Que é preciso jogar com as regras da competição. E as regras da competição não estão lá para estipular qual é a melhor equipa da Europa. Não, estão lá para estipular qual é a equipa que, naquele mês que dura a competição, melhor joga com as regras. E jogar com as regras significa, eu não vou dizer que as equipas se poupam na primeira fase para poderem dar tudo na segunda. Mas se formos a ver, por exemplo, o primeiro Mundial que eu acompanhei à série o Mundial uh, de, de 78 na Argentina. Enfim, aí a gente ainda não acompanhava a série. Tinha oito anos. Lembro-me de ver, mas não acompanhei. A Argentina fez uma primeira parte, uma primeira fase, que não foi fantástica? Teve lá aquela, aquela coisa toda com o António Garrido, o nosso árbitro, que capitou o jogo contra a Hungria, em que houve dois húngaros expulsos, o Nilazi, que era o grande craque da Hungria, que houve muita suspeição. Primeiro, depois e tudo, e não sei o quê, e os 6 a 0 ao Peru, para poderem ganhar ao Brasil, para poderem ir à final, em vez do Brasil, já na segunda fase. Portanto, ouçam, não foi, não foi famoso, e no entanto foi campeão. Em 82, a coisa é ainda mais flagrante. Temos a Itália, que é, acaba campeã do mundo, não ganhou nenhum jogo na primeira fase. Empatou os três jogos, contra os Camarões, contra o Peru e contra, deixem-me cá pensar, ora, Camarões, Peru e Itália e Polónia. Empatou os três jogos e só passou à segunda fase, porque um dos jogos empatou um a um e aquilo foi por total de golos marcados porque naquele grupo, só a Polónia ganhou um jogo e portanto houve uma equipa que ficou lo logo fora, que foi a equipa do uh, já não me lembro qual foi, mas também não interessa uh, que foi a que perdeu esse jogo, os outros jogos desse grupo acabaram todos empatados, foi o grupo de Vigo e, e, de, e da Corunha um, e, e, e depois acabou por se apurar a Itália porque tinham mais um golo marcado tendo empatado os três jogos, e foi campeão do mundo Portanto, aqui há que ter a noção de que estamos a jogar um campeonato em que é preciso, primeiro que tudo, saber jogar com as regras da competição. E as regras da competição significam que há uma fase em que é preciso passar à fase seguinte e depois há uma fase em que é preciso eliminar os adversários. E os adversários podem ser eliminados ganhando os jogos, empatando os jogos e ganhando nos penaltis, enfim, podem ser afastados de uma, de, destas duas maneiras. E aqui não há sorte nem azar a capacidade de, naquele momento, ser melhor do que o adversário. Isto não quer dizer que, em absoluto, seja melhor do que aquele adversário. Portugal, em 2016, era a pior equipa do que a França. Era a pior equipa do que a França. Tinha um plantel mais fraco, não jogava, mas ganhou. E esse até foi um jogo em que ganhou no prolongamento, nem precisou dos penaltis. Ganhou. Portanto, como, e, e, portanto, foi campeão. Era a melhor equipa. Não, mas foi campeão. Foi justo. Foi porque conseguiu ganhar naquele momento. E, portanto, é isso que está aqui muito em causa nestes campeonatos. Se houvesse um campeonato da Europa por jornadas, eu chegaria ao final e diria, como digo sempre, relativamente aos campeonatos nacionais. Não me lembro de olhar para um campeonato. Eu até posso dizer, bom, havia aqui uma equipa que jogava melhor, ao que, que eu acho que era mais impactante, mas a outra se ganhou ao fim de 30 jornadas é porque era a melhor equipa. Agora, um campeonato destes, que são sete jogos, não. Ganha quem ganha, ganha quem consegue ser mais competente naquele momento. Olá, Pedro Barreira, boa tarde. Uh, Alexandre Salazar, qual poderá ser a seleção que, não sendo favorita, pode ser a equipa sensação? Isso é uma pergunta lixada. Pá. Uh, tenho que olhar aqui para o, para, o, para o campeonato, tenho que olhar aqui para as equipas todas e agora não, não sou capaz de estar. Não sendo favorita, pode ser a equipa sensação. Deixa-me cá ver se eu consigo aqui olhar para, para a fase final. Quem é que nós vamos ter? Ah, vamos ter Espanha, Escócia, vamos ter França, Alvand... enfim, eu já identifiquei oito favoritos, portanto não fica fácil identificar ainda uma sensação além destes oito favoritos. Uh, acho que a Turquia e a Croácia, que não incluo no meu lote de favoritos, podem fazer um bom campeonato da Europa. Uh, tal como estou sempre à espera de que a Áustria consiga fazer alguma coisa. Uh, Hungria e Sérvia já acho mais difícil. A Dinamarca é sempre uma equipa sólida. Uh, e creio que ficamos por aqui. Uh, não estou a ver francamente mais ninguém uh, que possa que possa chegar lá. Acho difícil a Sérvia tem sempre coisas fantásticas e depois outras absolutamente uh, erradas. A República Checa eventualmente. Estamos aqui a falar de uma série de equipas que são aquelas que estão num segundo patamar, mas que muito francamente acho que não vão lá chegar. Uh, Domingos Lossa, boa tarde. O Jorge Fernandes deixa também. A sua lista de favoritos: França, em primeiro, Portugal, em segundo, Espanha, em terceiro, Alemanha, em quarto, Inglaterra, em quinto. Porque anda tudo muito à volta do mesmo. Mas eu deixo-vos também a pergunta: mandem para aí vocês a sensação. Quem é que vocês acham que pode ser a sensação fora daquelas oito equipas que eu já disse, que são França, Portugal, Espanha, Alemanha, Países Baixos, Bélgica, Inglaterra e Itália? Mandem vocês aí uma equipa sensação. Fora destas oito. Aí sim, aí é estar, é, é meter o, a, a cave toda, como se diz no, no, no póquer. Ora, Arnaldo Guimarães, Portugal, França e Alemanha numa primeira linha, com a Espanha e a Alemanha próximo, portanto, a Alemanha já estava. Depois, Países Baixos e Itália a completar o lote dos candidatos. Um, dizia o Arnaldo, Espanha e Inglaterra. Pronto, ok, foi um lapso. Uh, olá, Rui Rodrigues, bom dia. Uh, e diz aqui o João Costa, eu acho que a Espanha não é favorita, a França vice-campeão do mundo é seguramente a maior candidata, e a Alemanha em casa também, apesar de em 2006 ter ficado em terceiro eu também já acreditei mais na Espanha acho que a Espanha está uh, a perder muito, primeira, identidade segundo, uh, as referências uh, não vai ser fácil para a Espanha neste, neste campeonato, uh, é aquilo que me parece. Olá André Reis uh, o Luís Sá vem dizer França, Inglaterra, Portugal, Alemanha e Espanha por esta ordem bom, estamos em terceiro na votação do Luís Sá. O Domingos Oloça diz Portugal em primeiro depois França em segundo, Inglaterra e Espanha em terceiro. Portanto, seriam umas grandes meias-finais esta, entre estas quatro uh, seleções. Daniel Moreira, Portugal vai levar um bem de realidade. Acho que as expectativas estão altas demais partindo da qualificação que tivemos. Eu, por acaso, vou dizer-lhe, Daniel, as minhas expectativas têm zero que ver com a qualificação. Zero mesmo. Uh, não valorizo isso por aí além. Não me parece que seja, que seja por aí. Agora... Que a coisa pode chegar lá e vou dizer-lhe: perder com qualquer destas sete seleções que eu acabei de citar como uh, favoritas conjuntas com a seleção de Portugal, não me parece escandaloso. Se Portugal até pode dar-se o caso de, sei lá, nos oitavos ou nos quartos de final, não olhei aqui ainda para o sorteio, uh, apanhar com uma Bélgica e perder, acho normal. Como acho normal que ganhe. E vai-me dizer: isso é um bem de realidade. Não é aquilo que eu, lhe estou a dizer, que eu vos estou a dizer. Entre estas oito. Num jogo, em 90 minutos, em 120, em penaltis, qualquer uma pode ganhar. Qualquer uma pode ganhar a outra. Sem escândalo nenhum. Pois é quem é mais forte naqueles 90 minutos, naqueles 120, naquela, uh, naquele desempate por penaltis. Uh, e, portanto, é isso. O José Costa diz: Portugal em primeiro lugar com o Cristiano Ronaldo e o Pepe. Sim, e com o uh, Gonçalo Ramos, e com, em vez do Cristiano Ronaldo, se for caso disso, e com o António Silva ou Gonçalo Inácio em vez do Pepe, se for caso disso. Pronto, é assim. São 23, garantidamente, podem ser 26, vamos a ver. A sério, não, não me parece absolutamente escandaloso uh, que, isso, que isso aconteça. Arnaldo Guimarães vem ainda dizer. Deixem o gosto na emissão, vamos a isso. E o José Costa uh, disparou primeiro e cumprimentou depois. <laughs> Olá, José. Bem-vindo. É o mesmo, não é? Sim, uh, primeiro veio duvidar uh, da possibilidade de Portugal ser favorito e sim, depois a seguir uh, desejou os bons dias. Uh, João Costa, atenção que este europeu é do tamanho dos anteriores mundiais. 32 seleções, é verdade. E isto, eu, eu ainda no outro dia, posso partilhar isto convosco, estava aqui a fazer a minha planificação. De trabalho já para a nova temporada e dava-me jeito, até porque eu preciso de marcar férias e essas coisas. Preciso perceber quando é que tenho que deixar conteúdos já escritos para poderem ser lançados diariamente enquanto eu estiver. Quero ver se consigo fazer uma semaninha de férias. Só preciso saber quando o Campeonato da Europa acaba, salvo erro, 14 de julho. E preciso saber quando é que começa a supertaça, quando é que é a supertaça, quando é que começa a época em Portugal, porque a partir daí já tenho que estar a trabalhar. E e neste momento ainda não está definida a data de arranque da época em Portugal, mas cada vez menos vai haver tempo até para os jogadores fazerem férias. Como é que vai ser o campeonato? Imaginem que uh, uh, os jogadores estão uh, a jogar até 14 de julho, até à final do Campeonato da Europa, e que depois começam uh, tipo a 28 ou 29 na Supertaça, como já aconteceu. Não há, não há tempo para pré-época, nem para férias, nem para coisa nenhuma. Portanto, esqueçam lá isso. Uh, vai ser um campeonato longo, Emanuel Marcos, olá, pergunta aqui o Alexandre Salazar se são 32 ou se são 24. Agora deixa-me aqui baralhado. Uma, duas, três, quatro, cinco. Acho que são 32, mas se calhar são 24. Como é que é? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. São 24, são. Pois é, são 24. Não são 32, são 24. É isso mesmo. Por isso é que passam os melhores terceiros. É isso mesmo. pois. Uh, e diz ainda o Arnaldo Guimarães que este europeu ainda será de 24. Mas é válido, de qualquer maneira, o raciocínio. Eu é que me deixei levar aí na conversa das 32, mas são 24. Uh, o João Costa, ok. Aí o Luiz diz: vamos repetir 2016. Na final, vamos ganhar a Alemanha. Vai ser o fim do mundo em cuecas. Vamos a ver. Uh, eu ainda me lembro dessa vitória sobre a França e daquilo que. Uh, que se viveu a seguir. Jorge Correia, bom dia. Uh, André Passos pergunta se ouviu o jogo do Porto Vintage. Não, não vi. Uh, não. Enfim, acho muito bem que se faça, mas uh, não não é o meu tipo de espetáculo predileto. Uh, jogos de, de veteranos. Uh, não, não, não vi, não vi, de facto. Rádio Tuga, bom dia, finalmente. Amadu Jaló, bom dia a todos. José Costa... Uh, diz que o. Pergunta se o França 0 Alemanha 2 foi só para despistar a concorrência. Não, eu acho que não é tanto para despistar, mas. Vamos lá ver. Uh, quem é que. Uh, quem é que. Cada um tem a sua maneira de encarar estes jogos e as, e as convocatórias para estes jogos. Uh, nem todos os selecionadores as encaram da mesma forma. Nem todos os selecionadores encaram estes jogos da mesma forma. Eu já disse isso aqui no outro dia. É possível encarar estes jogos sob uma série de perspectivas. Aprimorar o 11 base é válido. Ver novos jogadores é válido. Aprimorar as, as dinâmicas coletivas é válido. Descobrir novas dinâmicas coletivas é válido. Manter a confiança do, da equipa, assegurando que se vai de defrontar, defrontar adversários mais fracos para manter a lógica de vitórias é válido. Uh, criar alguma dúvida no seio da equipa para aspicaçar, defrontando adversários mais difíceis também é válido. Uma das coisas que eu acho que não é válida é nós olharmos para estes jogos e para estes resultados e de repente começarmos a dizer ai, a França perdeu com a Alemanha, num jogo particular, atenção, já não é candidata. Não. Ouça, os jogadores estão a pensar em outras coisas. Estão a... O fundamental para eles agora não são estes jogos, são os jogos que vêm a seguir. Isto para eles é... são 15 dias para baixar o ritmo, para baixar a intensidade, para recuperarem da fadiga mental. Por isso é que eu acho que esta ideia do, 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 do Martínez foi boa. Esta ideia de chamar oito jogadores só para um jogo, oito só para o outro. Porquê? Porque permitiu que os jogadores recarregassem baterias durante uma semana. E neste momento é disso que eles mais precisam. Eu lembro-me sempre, por exemplo, o José Mourinho. No Flóculo do Porto, que foi, foi o primeiro treinador que eu vi fazer isto, agora já li uh, que o Ericsson também o fazia, não, não, não sei se fazia senão. Um, de repente, pegava num jogador uh, e dizia Agora vais cinco dias, vais de férias, não quer sequer que vejas um jogo de futebol, limpa a cabeça, sai, de, sai desta loja. E, e isto servia para os jogadores manterem o foco. As épocas são cada vez mais longas, são cada vez mais compridas. A pressão competitiva é cada vez mais uh, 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 absurda e por isso mesmo a coisa uh, funciona um bocado assim. O facto da França ter perdido para a Alemanha a mim não me, despista, não me despista rigorosamente nada. Para mim continua a ser a principal favorita a campeã da Europa uh, no próximo uh, no próximo mês de de, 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 junho, de julho uh, junho e julho. Portanto, julho será a final. Uh, não pode ser campeã em junho, tem que ser em julho. Ora, Emanuel Marcos, bom dia. Quando sairá a sua convocatória para o Euro 2024? Uh, Emanuel, sai um dia antes da do Martínez, e faço, vou fazer, faço sempre aqui no meu uh, substack, faço sempre a minha lista final de convocados. Não, é, não vou tentar acertar na, na do Martinez, tal como uh, não tentava acertar na do Fernando Santos, vou dizer qual é a minha, quem é que eu escolheria se fosse eu, uh, e depois logo se verá, uh, quantos são os jogadores em, em comum. Uh, Luís Mendes pede likes, vamos a isso pessoal, a meter like. Não, não se esqueçam também que depois têm que deixar uh, comentários com perguntas na caixa de comentários, não é só aqui, é também na caixa de comentários, porquê? Porque esta semana não há futebol de verdade live na sexta-feira, porque é sexta-feira santa, é feriado. Uh, e vai haver depois à noite duas edições do futebol de verdade flash, uma relativa ao Benfica Grupo Desportivo de Chaves e outra relativa ao Estrela da Amadora Sporting. Uh, portanto, não há futebol de verdade de meia -dia e meia na sexta-feira, mas uh, na próxima semana volta a haver o futebol de verdade uh, de sexta-feira com o Q&A e portanto vou precisar de escolher perguntas aqui. É, já sabem uh, quem não está a ver em direto Uh, é deixar perguntas na caixa de comentários. João Ferreira, bom dia, é sempre um gosto estar por cá, também é sempre um gosto tê-lo por cá, João. O Filipe Carvalhal uh, aponta três favoritos: que são a Alemanha, a Alemanha e a Alemanha. Muito bem, Filipe, é isso mesmo. Uh, ainda continuo à espera das vossas respostas relativamente, se calhar há aqui ainda não cheguei lá. Relativamente à, uh, aos vossos underdogs, quem são as potenciais surpresas? Que vocês identificam relativamente ao próximo Campeonato da Europa? Boa tarde ao Rui Feialo, Rádio Tuga UK aponta como favoritos França e Portugal. O Sandro Castanho afirma, não pergunta, Sandro, afirma que ouviremos a minha voz amanhã na Eslovénia. Na Eslovénia não, eu vou estar cá, vou estar ali no, nos estúdios da RTP, mas vou comentar o jogo, sim, é diretamente do estúdio, comentários off-tube, na RTP1. Rui Feial, os ingleses antes do jogo com o Brasil já eram os vencedores do europeu. Após o jogo, é um pranto. Pois é, isso Isto não se, não se deve levar muito a sério. Ah, estes jogos, não se... eu por acaso vi o Inglaterra-Brasil, porque estava é muito curioso relativamente, sobretudo, a esta seleção do Brasil. Mas vi, até confesso, vi muito mais a olhar para a seleção do Brasil do que para a seleção, do que para a seleção uh, inglesa. Arnaldo Guimarães, o treinador da Alemanha, é um difference maker, uh, muito bem, e o Josias Martin Cardoso diz que Florian Wirts é a nova revelação. Já não é uma revelação, eu creio que já há uns três ou quatro anos que ele anda a dar cartas na equipa do Leverkusen. Depois teve uma lesão grave, mas ainda por cima este ano, embalado pela temporada extraordinária que o Leverkusen do Xavi Alonso vai, uh, vai estar a fazer, uh, vai ser, se calhar, um caso sério na fase final. Uh, João Ferreira, ser uma Itália e os países baixos a ganhar já seria uma surpresa. Sim, estou no meu, eu até diria no meu terceiro patamar de favoritos. Eu acho que este campeonato tem para mim dois favoritos principais, que são a França e Portugal. Depois tem um lote de um segundo lote de favoritos onde entra para mim a Inglaterra, a Alemanha e a Espanha. E tem um terceiro lote de favoritos ainda assim onde entram a Bélgica, os países baixos e a Itália. Uh, creio que para mim são estas as possibilidades neste, neste momento. Uh, diz aí do Afonso Silva a Alemanha, tem sido uma vergonha e vemos no Bayern que Goretzka, Kimmich, etc., é tudo fogo de vista. Vamos a ver, Afonso, vamos a ver. Uh, Emmanuel Marques, a França, não mostrou grande coisa frente à Alemanha na semana passada, eu já falei sobre isso aqui há bocadinho e das razões, enfim, eu nestes jogos, oiça. São jogos particulares, eles estão lá, uh, não é que estejam a brincar, mas são, são jogos particulares, não, é, não, é, não, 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 não estão aqui em causa aquilo que. Repare. Acabámos de dizer há bocadinho, Portugal em 2016 não mostrou grande coisa, não, é, não foi nos particulares, foi na primeira fase, empatou os jogos todos. Empatámos com a Áustria, empatámos com a Islândia e empatámos com a Hungria. E depois fomos campeões da Europa. Portanto, isso vale o que vale, como diz o outro, não é? Hugo Rocha, boa tarde e boa semana. André Reis, boa tarde. O uh, Luís Sá, a questão da Inglaterra merece uma reflexão à parte. Ótimo meio campo, ótimo ponta de lança, perde-se na defesa com a existência Maguire. Uh, sem defesa esquerda uh, relevante, Walker é irregular. Aliás, achei muito curioso um trabalho que foi feito hoje. Já não sei, porque eu leio os dois de manhã, se foi no Telegraph ou se foi no Guardian. Um, a propósito de qual seria o melhor 11 inglês de acordo com as estatísticas. E vou pedir a vossa licença, isto é um programa em direto, é interativo, é assim mesmo. Vou aqui olhar para os jornais, para tentar perceber onde é que eu vi isso. Eu creio que foi no Telegraph, se, isto, se o meu uh, telemóvel quiser uh, colaborar, coisa que não está a fazer, isso às vezes o touch deixa de trabalhar. Vamos lá ver, agora está a arrancar outra vez. Um, porque eu sei piado ao 11 e basicamente as diferenças relativamente ao 11 mais habitual uh, tinham que ver exatamente com a... Com, não, foi no Guardian. Por acaso não foi no Telegraph, foi no Guardian. Uh, tinham que ver exatamente com, a, com os defesas. que calhar até foi no Observer de ontem que eu também o li hoje de manhã e, portanto, isto vai me levar aqui mais um bocadinho. Vocês desculpem lá, mas vale a pena, garanto-vos que vale a pena. Deixem-me cá olhar para o Observer de ontem. Uh, para ver se foi no uh, Observer, que é o, basicamente o Guardian de, de fim de semana. Olha, aqui está, já encontrei. Desculpem lá de ter aqui a olhar para baixo e não para vocês. Uh, mas então, o que é que fez o Observer de ontem? Uh, o texto chama-se E se a, se a seleção de inglesa fosse escolhida de acordo com as estatísticas? E, portanto, uh, o trabalho, que é assinado pelo uh, Ben McAleer, um, apresenta aqui aquela que seria a seleção inglesa de acordo com os índices estatísticos. Uh, com os ratings, uh, e o guarda-redes seria o Nick Pope, uh, depois, uh, quarteto defensivo com o Alexander Arnold como defesa-direito, e ele tem jogado muito mais a meio campo, e o uh, Kieran Trippier a defesa-esquerda, e os centrais, imaginem, eram o James Tarkovsky, do Everton, e o Jared Braithwaite, uh, também do Everton. Portanto, estamos a ver aqui os dois centrais, completamente à parte e completamente fora dela. Depois então daqui para a frente a coisa é muito parecida, embora entre o James Madison no meio campo, meio campo a três formado pelo Decon Rice, Jude Bellingham e James Madison, e à frente então, Phil Foden na partir da esquerda, uh, Bukayo Saka a partir da direita e Harry Kane uh, como ponta de lança. Portanto, seria uma seleção uh, ainda assim radicalmente diferente, sobretudo atrás, e por isso é como lembrei uh, daquilo que o Luís Chá está aqui a dizer. E é, de facto, a seleção inglesa uh, perde um bocadinho atrás. Perde um bocadinho no, no quarteto defensivo. Uh, porque, no meio campo para a frente, a equipa é, de facto, muito, muito forte. Uh, o Luís Mendes diz ainda, a notícia saiu, mas parece-me muito estranha. Uh, pronto, ok. então é ver onde é que saem as notícias. Porque viu onde, não é? Quer dizer, viu isso. Eu também a mim não me parece estranho. Parece-me absurdo. Mas uh, uh, é o que é. João Ferreira, concordo com França, Portugal e Espanha como mais fortes e por esta ordem até. Pois muito bem, então está comigo, João André Reis. Em todas as grandes competições existe sempre aquela seleção que surpreende. Qual será a seleção neste europeu? Essa foi a minha pergunta também. Eu já deixei aqui uma resposta. Enfim, não me parece que possa haver grandes surpresas fora estas oito seleções que eu, já, que eu já disse. O Luiz António Cabral diz que também é patrono. Pois é. Eu sei que é premium, se é super patrona, então ainda mais, pronto, ainda bem, obrigado mais uma vez, Luís. Uh, Josias Martins Cardoso, Portugal tem fracassado desde 2018, por isso a minha renitência. Afonso Silva, a Espanha joga bem à bola, mas acha que tem maturidade para se assumirem como favoritos, lá está, uh, eu coloco-os numa segunda linha, acho que a Espanha... se fosse há quatro anos eu diria que sim. Uh, neste momento tenho mais dificuldade, até porque, enfim, acho que a Espanha perdeu um bocadinho de treinador neste, neste processo. Um, Facebook. O importante é Portugal ser respeitado, ser considerado uma potência no futebol. Ganhar ou não é circunstancial entre a meia dúzia de países. É mesmo isso. Uh, e sendo respeitado e sendo considerado, inevitavelmente, acabará por se ganhar de quando é em vez. Por isso mesmo, Portugal ganhou o campeonato de Europa em 2016 e a Liga das Nações depois em 2019. 19. Creio que foi 19. Afonso Silva, porque acha que vai ser Ronaldo ou Ramos? Um ataque móvel com Bernardo e Leão não era uma boa opção? Não. Acho que não, quer dizer, acho que eu, eu essa coisa do ataque móvel, Portugal joga com ataque móvel, uh, mas neste momento Portugal tem as suas dinâmicas tão bem construídas do ponto de vista ofensivo que acho que mexer nisso seria é, é reparo uma coisa, a gente não pode estar a olhar para isso, ah, vamos jogar em 4-3-3, vamos jogar em 4-4, está bem, vamos jogar Portugal ataca em 3-2-5, sempre. Portugal ataca sempre em 3-2-5. Agora a questão é: quem são os 5 que estão na frente? Quando, aí, aí já, já tem a ver com as dinâmicas e Portugal ataca em 3-2-5 quer joga em 3-4-3 de base quer joga em 4-3-3, ataca sempre em 3-2-5, na qualificação na ponta final da qualificação, aquilo que fomos vendo muitas vezes, era que este 3-2-5 era formado como ora, 3, os dois centrais e o médio defensivo 2, uh, o, o perdão, os dois, não era assim 3, um dos laterais e os dois centrais Dois, o médio defensivo e o outro lateral a jogar dentro. 5, o lateral que não está do qual não falámos, geralmente era o lateral direito, portanto três eram o lateral, eram o, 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 o lateral direito o, e os dois defesas centrais. Depois, dois, o médio defensivo e o lateral esquerdo a jogar dentro e o cinco metia o extremo direito, os dois médios ofensivos, o ponta-de-lança e o extremo esquerdo. porque Para conseguirmos ter o extremo esquerdo bem aberto Uh, que é o Rafael Leão, que precisa disso, não pode jogar de outra maneira, tem que partir sempre da aula, porque não perde-se. Um, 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 esse lateral esquerdo tinha que vir jogar dentro. Agora, neste jogo vimos de maneira diferente. Como é que foi feito neste jogo? Vimos, três, uh, os uh, dois centrais e o lateral esquerdo a jogar dentro. Dois, o médio defensivo e um dos médios. Chegou a ser o Bernardo Silva a aparecer ali muitas vezes como segundo médio. Cinco, o lateral direito bem aberto na frente, Nelson Semedo. Uh, o, lateral, o, o extremo esquerdo, bem aberto também, e depois por dentro os outros dois médios. Geralmente, se o Bernardo Silva vinha dentro, era o Bruno Fernandes e o Matheus Nunes, uh, e o ponta de lança. Agora, isto pode ser conseguido sem um ponta de lança? Pode, pode ser como quiserem, mas eu acho que faz falta o ponta de lança lá. Uh, essa coisa do ataque móvel é preciso, fazer, mas móvel como? Não é só chegar lá e dizer assim, malta, é, anda para aí. Não, isto não funciona assim. Estas coisas têm que ser trabalhadas. E para já não é isso que está a ser trabalhado. Se podia ser trabalhado assim? Podia. Mas... Para já não foi. Vai ser agora, especial de corrida para aqui. E eu acho que o Rafael Leão ganha muito em partir da faixa. O Bernardo Silva ganha muito em sair do ataque. Uh, portanto, se estamos a pensar num ataque móvel, com os dois jogadores que ganham muito em não estar na, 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 no corredor central, temos que arranjar maneira de compensar essas ausências. E é isso que, para já, eu ainda não vi ser feito. Uh, Vítor Cardoso, Portugal candidato com qual dupla de centrais, uh, eu vou dizer-lhe assim no Mundial 2022, eu fiz aqui a minha convocatória e o PEP não estava, porque o PEP não me estava a dar as garantias uh, de poder estar sequer uh, numa fase final. E depois foi saber o Fernando Santos, teve confiança nele, apesar de ele um não ter jogado praticamente antes da convocatória. Uh, e o PEP foi provavelmente o melhor jogador português na fase final do Campeonato do Mundo. Uh, portanto, eu tenho sempre muitas dificuldades em dizer neste momento. Neste momento, para mim, seguramente Rubem Dias. Pepe, dependendo do momento. Uh, se não for o PEP, acho que ficamos igualmente bem servidos com o António Silva e com o Gonçalo Inácio. Uh, portanto, não tenho dúvidas de que vamos ter dois bons centrais. Agora, quais é que são? Vamos ter que esperar mais um bocadinho para perceber. Pedro Barreira, aposto na França, Portugal e Alemanha como favoritos. João Costa diz que a Argentina também entrou a perder contra a Arábia. É verdade. E não cheguei aí, mas é verdade que sim. Lembro-me bem desse jogo. Uh, o Josias Martins Cardoso diz que a Espanha a perder contra a Suíça foi no Mundial. Pois eu uh, acho que sim, mas não tenho a certeza. Uh, Pedro Barreira, gostava de ver no Europeu as seleções com numeração nas camisolas de 1 a 11 para o 11 inicial. Uh, sabe que isso era uma complicação em termos de... Fazer os, os e depois tinha que se pôr lá, quer dizer, o selecionador só escolhe o 11 uma hora antes, e depois era preciso meter lá os números com os nomes dos jogadores também. Enfim, era, era, era complicado. Uh, JP, a Roménia pode surpreender, não creio, mas uh, vamos esperar para ver. Uh, Jorge Fernandes, Dinamarca e Turquia podem ser as sensações do euro, e o Felipe Carvalho diz também Dinamarca e Turquia. Uh, e o JP diz que a Roménia pode ser a sensação, mas não para ganhar. Bom, o que é que é essa sensação? É passar o grupo? Nem vi ainda em que grupo é que está. Uh, mas sim, aí admito que sim. Josias Martin de Cardoso. A melhor fase final de Espanha, na minha opinião, foi o europeu de 2012. Venceu a Itália por 4 a 0 na final, mas eliminou Portugal nos penaltis. É verdade que sim. Uh, Facebook, a bola é redonda e a Alemanha é campeã. O Emmanuel Marques, pensa que a Alemanha a jogar em casa é a par, com Portugal, a par com Portugal, os favoritos. O João Costa, eu incluí a Itália como equipa sensação, se fosse campeão europeia neste momento. Uh, gosto muito do trabalho do Spalletti, acho que o Spalletti pode ter revigorado a equipa. Josias Martin Cardoso não valoriza a Liga das Nações, mas a Espanha é a atual detentora. Uh, Luís Mendes, acho mesmo que este grupo de jogadores barra opções que Portugal tem dá-nos esperança, mas acho mesmo que a França deve ser a mais forte e regular neste mês. Um, Gaming is life, acho que a Arábia Saudita vai ser. Oh, Álvaro, estás a gozar com a gente. Alexandre Salazar, o que seria para Portugal um euro desastroso? Um euro aceitável, um euro bom? Acho que o mínimo exigível são os quartos de final. Alessandro, eu acho que depende sempre da equipa com a qual apanharmos a seguir, não é? Uh, enfim. Desastroso é não passar o grupo. Agora não tenho aqui à minha frente o, o quadro para perceber com quem é que podemos jogar logo a seguir nos oitavos de final. Uh, mas imaginem que a gente passa ao grupo e apanha com outro dos favoritos nos oitavos de final. Nem sei se é possível. Uh, não parece que seja desastroso perder, não é? Depende sempre das equipas com as quais formos uh, apanhando pelo, uh, pelo caminho. Afonso Silva acha que existe alguma mínima possibilidade de não pôr o António Silva a titular? Acho. Claro que acho. Porque razão, por razão é que o António Silva de repente tem que ser decretado que é melhor do que o Pepe ou que é melhor do que o Gonçalo Inácio. Acho que vai ser o momento a, a definir isso. Uh, Ricardo Pinho, o europeu tem 24 equipas. Ou oh, Ricardo, ou estás a ver isto com atraso ou então já não sei, já falámos disso há muito tempo. Um, hei de estar no europeu, sim, nos jogos em que Portugal jogar e uh, os jogos forem de RTP, porque eu creio que os jogos vão ser divididos entre as uh, diversas televisões. Portanto. Jogos de Portugal transmitidos pela RTP, vou lá estar. Um, Rui Feial, a Sérvia poderá ser uma equipa sensação. O Jorge Fernandes, eu gostava de quatro grupos de seis seleções. Já tínhamos falado aqui sobre isso, Jorge. Lembro-me bem de ter falado sobre isso. Uh, Josias Martins Cardoso, a Bélgica pode ser considerada um underdog. Eu acho que não. Lá está. Eu meti a Bélgica no meu lote de oito favoritos, embora numa terceira faixa. Um, Rafael Mota, as derrotas da França e da Inglaterra baralharam um pouco as coisas, mas não, não, não devem baralhar. Lá está. São jogos particulares. Uh, Luís Mendes, eu fico sempre à espera de algo da Sérvia, Depois tenho um grupo de craques, mas como equipa tenho muitas dúvidas. Uh, o António Raposo, boa tarde, agora sim, o verdadeiro futebol o verdadeiro original está de regresso, mas é só duas vezes por semana, António, e esta semana vai ser só uma. Uh, António Silva, bom dia, o Underdog sairá do grupo de Portugal. Uh, Josias Martins Cardoso, o cachorro da seleção do Brasil, achei, achei um esforço honesto, sobretudo porque era uma equipa que não tinha. Um, nenhum dos seus melhores guarda-redes não tinha os dois centrais que à partida vão ser titulares, o Militão e o, uh, e o Marquinhos, uh, nas laterais também estava uh, com falta de não tinha o Casemiro, portanto achei que, achei que foi um belo esforço para fazer uma equipa competitiva, sim, sem dúvida nenhuma Sandro Castanho, os underdogs estiverem lá, Hungria, Suíça e Áustria e quase uh, uma escala Liga das Nações uh, e... Pistacho Photography. Faltou o Marta, não sei se estava em brincar ao falar a sério, faltou o Marcos Edwards na de Inglaterra. O Edwards neste momento nem no Sporting é titular, quanto mais de Inglaterra. Uh, do Raste, se é em direto, é sim, senhores. Francisco Correia, Inglaterra, acho que é desta. Uh, e o do Rast é em direto, sim, já vimos que sim. Uh, o Sérgio Vieira veio dizer que não e enganou. O, o Rafael Mota disse que sim e disse. Uh, que sim, o João Costa diz que a notícia é da SIC Notícias, não será propriamente um canal caveira, pronto. Mas não sei se é verdade, se é mentira, não faço ideia, não sei. Uh, estou a ser surpreendido com isso também. Uh, João Ferreira, sinceramente, estando disponíveis os titulares indiscutíveis, na minha opinião, são Diogo Costa, João Cancelo, Rubem Dias, Palhinha, Bruno Fernandes, Bernardo e Rafael Leão. Mas não jogamos só com esses, só oh João, pois dá um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Uh, é futebol de 11, ainda faltam aí 4 para, para o 11 titular. Bom, meus amigos, estamos com 54 minutos de programa, não quer dizer que estamos a chegar ao fim, e foi uma conversa engraçada em que eu vos ouvi e já sabem que o futebol de verdade vai voltar uh, ou está a voltar a ser assim. Uh, Dizem aqui o Luís Cito que temos o melhor leque de sempre, é preciso saber a banal. Bem. Muito bem. Bom, uh, estava a dizer que uh, o futebol de verdade está a voltar a esta lógica dos diretos uh, e vamos ter uh, todas as semanas, à segunda-feira, meio dia e meia, aqui, uh, um futebol de verdade live com a vossa participação. O futebol de verdade de sexta-feira, que esta semana não há, uh, por ser feriado, uh, tem uma lógica diferente. Uh, é feito em direto apenas para subscritores premium do meu uh, Substack e está aqui a passar em baixo o endereço, é vão lá e subscrevam, custa-vos 5€ por mês, uh, se quiserem ter acesso a todos os conteúdos uh, escritos do meu Substack, se quiserem ter acesso ao meu canal de Telegram, onde recebem os textos uh, já em formato áudio, lidos por mim, para poderem... Uh, para poderem uh, ouvi-los em vez de os ler e podem ouvi-los enquanto fazem outras tarefas do vosso dia-a-dia, -dia, para poderem entrar no meu canal de Discord, o meu servidor de Discord, perdão assim, é que é, onde vamos mantendo conversas entre nós e para poderem ainda, entre outras coisas, participar nas edições de segunda-feira, perdão, de sexta-feira do Futebol de Verdade e para poderem receber logo na noite dos jogos as edições do Futebol de Verdade Flash com uh, o meu comentário uh, de 15 minutos aos jogos uh, que contam para títulos. E daqui até a final da temporada vão ser os jogos, uh, para já, de Benfica e Sporting, porque o Porto está a uma distância muito grande, mas se o Porto voltar a estar a uma distância que permita pensar em ser campeão, voltaremos a ter os flashes dos jogos do Porto, uh, e ainda os jogos das meias-finais e da final da Taça de Portugal e os jogos do Benfica, que é para já a única equipa portuguesa, ou é já a única equipa portuguesa que resta na Liga Europa. Portanto, uh, tudo isso uh, merecerá edições do Futebol de Verdade Flash, que será entregue na noite dos Jogos aos subscritores premium do meu Substack e que os outros poderão ver apenas 48 horas depois. Portanto, uh, meus amigos, uh, <laughs> muito bem. É mesmo como diz o João Costa, até daqui a oito dias, porque uh, Futebol de Verdade aqui, em direto, só mesmo de hoje oito dias, uh, no meu uh, canal de YouTube. Muito obrigado por terem estado aí. Uh, se forem subscritores premium, sexta-feira terão edições, duas edições do Futebol de Verdade Flash, ainda antes do final do uh, dia. Uh, uma relativa ao Benfica-Chaves e outra relativa ao Estrela Sporting. Até lá então uh, e uma boa semana para todos. Futebol de Verdade, em direto de segunda a sexta-feira, às 12h30.